de ver a belíssima apresentação do grupo Chopp Dança, que se apresentou no Erechim é 10, que aconteceu no sábado, dia 17, no Centro Unificado das Artes e do Esporte, no bairro Progresso. Com a gente hoje, o coordenador do grupo, André Kedin, e também a dançarina Andreice Martins. Sejam muito bem-vindos ao nosso programa. Obrigado. Obrigada. Pelo convite. Então, como é que surgiu a ideia de participar desse grande evento da nossa cidade? Em primeiro lugar, a Prefeitura Municipal de Erechim, através da Secretaria Municipal de Cultura, Esporte e Turismo, divulgou então um edital onde estavam abertos 10 projetos em 3 segmentos. 4 projetos para dança, 4 projetos para música e 2 projetos para teatro. Através disso, então, a gente verificou os requisitos que tinham no contrato e elaboramos o projeto, então, Träume sind stärker, que significa sonhos são mais fortes, que é uma analogia que a gente fez aos 190 anos de imigração alemã no estado. E a gente apresentou, então, e fomos agraciados como um dos projetos escolhidos pela Secretaria de Cultura. E desde então começou a preparação para esse evento, como é que foi? Exatamente. A gente já ensaia todos os domingos como grupo de danças, né? Então, nós tivemos a nossa integrante, a Catrine Lia Pavan, que fez o projeto. E trouxe o projeto para nós darmos uma olhada, a gente... Então, intensificou os nossos ensaios a partir daí. O que, que vocês apresentaram lá, especificamente as músicas? Bom, como eu disse, foi uma analogia aos 190 anos que a imigração alemã estará fazendo agora em 25 de julho, tá, de 2014. Então, a gente tentou buscar algumas danças que pudessem mostrar o cotidiano dos imigrantes alemães aqui do estado. Então são danças das mais diversas características, utilizando os mais diversos instrumentos, tais como banco, pinos, e a gente conta um pouquinho da história desse imigrante no decorrer da sua chegada em 1824 até os dias de hoje. E você, além de coordenador, também é dançarino? Também dançarino. Como é que foi, Andreice, as experiências que passou lá? Eu integro o grupo há aproximadamente um ano e fui muitíssimo bem recebida. E desde então não me passa pela cabeça sair desse grupo. Bem legal, não é só um grupo de dança, é um grupo de amigos. E lá eu me sinto muito à vontade. Que tipos de eventos que vocês se apresentam, assim, especificamente? Trajetória e o maior volume de eventos que a gente se apresentou foram eventos direcionados à cultura alemã. Nisso se incluem encontros de grupos folclóricos, Kerbfest, Oktoberfest, mas o grupo está disponível para apresentar em qualquer tipo de evento, não necessariamente eventos de cultura alemã. A gente se apresenta também em festas de empresa, igrejas, todo local que possa haver um público que goste de uma apresentação, que goste da música, que goste da dança, a gente pode se apresentar também. E você faz parte do grupo há quantos anos? Quanto tempo? São 13 anos já. Nossa, bastante tempo. Teve algum evento que te marcou, assim, aquele é o evento que marcou a minha trajetória no grupo até agora? Bom, o grupo tem 14 anos, eu tenho 13 como dançarino, então é praticamente uma vida já participando desse grupo. A gente já viu muitas apresentações e é difícil, dentre todas as apresentações que a gente fez, citar uma como um marco ou algo assim. Contudo, sim, existem apresentações que a gente acaba dando maior peso devido ao tipo de evento ou ao volume de público. Eu poderia te citar, por exemplo, que em 2003 nós fomos convidados a fazer a abertura da Expo Inter em Esteio, então a maior feira da América Latina, então isso tem bastante importância para o currículo do grupo. Outra grande apresentação que nós fizemos foi a abertura da Oktoberfest em Santa Cruz do Sul, em 2004, a convite do vice-governador.
Então, um grupo erechinense, que é uma cidade que tem a sua composição os descendentes alemães, mas que não tem isso tão vivo quanto uma cidade, quanto Santa Cruz do Sul, e a gente acabou sendo convidado e foi lá e fez uma bela apresentação também. Em 2004, fazendo também uma analogia aos 180 anos de imigração, como estamos fazendo agora com um novo espetáculo, e acabamos, foi o que a gente apresentou no céu nesse último dia 17. E para você, André? O evento que mais me marcou foi a minha estreia no grupo, a minha primeira apresentação no Lar dos Velhinhos. Bom, e eu vejo também, já presenciei algumas apresentações de vocês, que a alegria que vocês trazem durante a dança continua depois, né? Além de dançarinos, além de colegas de dança, vocês são, além de tudo, amigos, né? A gente pode notar só vivenciando ali a apresentação de vocês. Estão de parabéns, inclusive, nesse aspecto também. Obrigado. Além do profissionalismo que a gente tenta empregar a cada apresentação, a cada espetáculo que a gente realiza, obviamente a gente preza muito por essa questão da amizade, essa questão do coleguismo, né? Então, isso desde que o grupo foi fundado, a gente sempre mantém como um dos nossos pilares, que é a forma que a gente vem trabalhando nesses 14 anos e é da onde a gente tira a energia que a gente precisa para estar continuando com esses projetos. E para começar a fazer parte do grupo, acredito que tiveram incentivo de alguém? Como é que foi, de um amigo, da família? Contem para a gente essa experiência. Eu estou desde sempre praticamente no grupo, mas o grupo já existia, então quando me fizeram um convite, foi feito por uma das ex-fundadoras do grupo. Ela me convidou, ela era minha ex-colega de trabalho, ela me convidou para assistir um ensaio, na verdade. E eu, como descendente de alemão, me interessou no momento. Então eu fui e assisti o primeiro ensaio, e a gente sempre faz isso para todas as pessoas que querem estar ingressando no grupo. Então a gente pede sempre que assista um primeiro ensaio para ver se há condições de uma adaptação, se gosta do local, se gosta do ambiente, né? E comigo não foi diferente. Então, através desse convite de uma ex-colega, aí, a gente olhou o primeiro ensaio, gostou, e de lá para cá são 13 anos de dança já. Legal. Ao contrário do André, eu não fui convidada por ninguém. Foi o meu interesse pela dança mesmo que me levou para lá. Eu fui atrás, busquei, entrei em contato com o grupo e saí dançando no primeiro ensaio já. Vocês disseram que ensaiam nos domingos, nos isso? Nos domingos. Contem pra gente como é que é, mais ou menos. Bom, nós ensaiamos todos os domingos das 15h30 às 18h. Então, são mais ou menos 3 horas, uma média de 3 horas de dança por domingo, salvo em casos específicos, que é o caso da apresentação que a gente acabou fazendo junto ao projeto Cultura é 10, onde a gente teve que fazer um pouquinho mais de horas de ensaio, mas o normal é a gente trabalhar umas 3 horas. Como eu disse, a gente tenta também nos ensaios ser o mais profissional possível, mas a gente não foge de estar brincando, porque somos todos amigos, todos colegas, então é isso que acaba divertindo o nosso domingo. E após os ensaios, a gente acaba se encontrando e fazendo outros eventos também internamente. Como é que o grupo trabalha com a parte de divulgação? Como é que chama as pessoas? Bom, primeiro de tudo é o marketing boca a boca, né? Eu falo para o meu amigo, que fala para o seu amigo, e assim sucessivamente, né? E é uma coisa que tem dado certo e que tem nos mantido forte nesses 14 anos aí. Mas nós também temos o nosso site, que é www.shopdança.com.br, e temos a nossa fanpage no Facebook também, que o pessoal pode estar acessando lá. Vai lá, é facebook.shopdança. Então tá bom. Como é que é e quem mantém o grupo de vocês? Bom, o grupo hoje ele é autossuficiente.
das nossas cachês, das apresentações, é que a gente consegue pagar as contas. Né? Mas além disso, como ele é um grupo sem fins lucrativos, muitas vezes os cachês não são suficientes para manter um grupo ativo. Então, também conta com a colaboração da comunidade, nossa como dançarina e como sócio do grupo, né? E seja com o nosso tempo, com a disponibilidade e empréstimo dos nossos utensílios pessoais, muitas vezes, ou propriamente dito com o nosso dinheiro. Agora nós vamos para o intervalo e no próximo bloco você continua acompanhando a trajetória desse contagiante grupo que é o Chopp Dança. Nós já voltamos. Além de muito carinho, o leite materno oferece tudo o que o bebê precisa para crescer forte e sadio. Dê apenas o seu leite até os 6 meses. Depois, dê também outros alimentos saudáveis. Mas continue amamentando até os 2 anos ou mais. A amamentação ajudou a reduzir a mortalidade infantil pela metade. Amamente. E alimente o futuro com mais saúde para seus filhos e para todo o Brasil. De volta e hoje o nosso assunto aqui no Pauta Livre é com o grupo Chopp Dança. Com a gente o coordenador do grupo André Luiz Kedin e também a dançarina Andreice Martins. Você falou que o grupo tem 14 anos, né? Exato. Gostaria que você contasse um pouco da trajetória, do histórico do grupo. Bom, então como eu falei, nós fomos fundados em 30 de abril de 2000, 14 anos atrás. De lá pra cá, muita coisa mudou, muitas pessoas passaram pelo grupo. Como é um grupo de jovens e adultos, a gente acaba angariando um grande volume de pessoas que estão em trajetória estudantil. Então, são pessoas que muitas vezes acabam fazendo sua faculdade e encontrando emprego fora de Erechim. Então, muita gente já passou pelo grupo. Muita coisa já vivenciamos, já fizemos apresentações em quase que todas as cidades do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná. Tivemos participação ativa em vários eventos da cidade e fora da cidade também. Então já é uma história bastante longa. O grupo tem uma sede ou como é que funciona essa parte? Hoje nós não temos sede própria. A gente faz os ensaios na Escola Municipal de Belas Artes Oswaldo Engel, que é da Prefeitura Municipal, e nos cede em uma sala para que a gente possa fazer os ensaios, isso, então aos domingos. E a gente acaba revezando entre os dançarinos todos os materiais que compõem as nossas danças, além do ginásio de esportes do bairro Atlântico, que a gente utiliza. A diretoria lá, graciosamente, nos cedeu um espaço lá e a gente utiliza, então, para guarda de outros materiais, materiais para desfile, carros alegóricos e tudo mais. Quem é que ensina para vocês as danças? Nós temos um coreógrafo, que é o André Luiz Bruscato, meu parceiro de dança já há algum tempo também. Ele hoje é a pessoa que estuda, faz a historiografia e define quais são as danças que a gente vai estar apresentando no decorrer do ano. Então, muitas das danças a gente acaba trazendo de um ano para o outro e a gente vai renovando o espetáculo de acordo também com o volume de pessoas e quem está, quais são os dançarinos que a gente tem à disposição. Aproximadamente quantas vezes no ano vocês apresentam? Ou mensal, enfim, como é que vocês... Normalmente o nosso segundo semestre ele é mais agitado devido às Oktoberfest, Novemberfest e tudo mais. Normalmente a gente se prepara durante os 6 primeiros meses aí e a gente vai fazendo algumas apresentações, não ultrapassam 4 ou 5 apresentações no primeiro semestre. E daí no segundo semestre sim, aí intensifica, aí nós temos muitos encontros de grupos folclóricos aqui na região e nas proximidades aqui em Santa Catarina. Então chegamos a fazer 8, 10 eventos no segundo semestre. É basicamente o nosso número.
Você sabe me dizer o nome específico das danças que vocês apresentam, ou algumas, hein? Temos várias. Sila Tala Hochzeits March, Bergknappentanz, Bangtanz, Alpenblätter, entre outras. Sabe a tradução delas ou não? Todas elas. Sila Tala Hochzeits March quer dizer marcha de casamento de Sila Tala. Ela é uma dança que se originou na região de Sila Tala, justamente por ser uma marcha de casamento daquela região, né? E a gente executa também. Alpenblätter é o Platter dos Alpes, né? Então é um estilo de música que parece um sapateado, só que ao invés de você executar o sapateado com os pés tão somente, a gente usa muito as mãos para isso. Então é bem característico da região da Baviera, na Alemanha. Né? Essa que a maioria, os homens que fazem, ou somente eles? Exatamente. Platter, até hoje você já encontra grupos femininos de Platter também, mas no folclore mais agarrado, dá para se dizer assim, o folclore mais antigo, as meninas não faziam Platter. Até porque são tapas, batidas, que... Não, na época não eram bem vistos para o universo feminino, né? Mas hoje a gente já encontra grupos femininos de Platter. Bergknappentanz, por exemplo, que é a dança dos jovens mineradores, ela fala sobre a história dos mineiros, né? E como soavam as marretas nos fundos dos túneis. Então também são características do folclore alemão trazer condições de uma determinada região, de uma determinada atividade, né? Nós temos ambos polka, que é a dança da bigorna, que são analogias que se fazem à atividade do ferreiro, né? Então, o folclore alemão, ele é muito rico em fazer esses vínculos do dia a dia do antigo imigrante para os dias de hoje, né? Então, a gente também representa toda essa parte aí. Muito interessante. Quantas pessoas fazem parte do grupo hoje? Desde que nós iniciamos nossas atividades aqui em Erechim, nós sempre trabalhamos com um volume de 12 a 24 pessoas, né? Que é um grupo que a gente considera que não é muito grande, né? E não fica difícil para se trabalhar. E também é um grupo que nos permite trabalhar de forma confortável com as danças que a gente normalmente executa. E para vir a fazer parte do grupo, tem algum valor? Como é que funciona? Como eu já citei antes também, o grupo não tem nenhum órgão financiador, né? Então a gente vive dos cachês das nossas apresentações e a gente cobra, entre aspas, uma mensalidade dos dançarinos de R$20 por mês, que é o que a gente acaba arrecadando para que a gente possa colocar também no grupo, e que financia muitas das nossas viagens e financia também os custos que o grupo tem para mantenimento. Já falamos de passado, agora falamos de futuro, então. Quais são os objetivos do grupo? Bom, a gente vem sempre procurando trabalhar para crescer, obviamente, né? Eu acho que todo o grupo, e assim como uma empresa, ele quer crescer. E esse também é o nosso objetivo, e a gente vem trabalhando forte para isso, desde a divulgação para, com as pessoas, trabalhando novas danças, novas músicas, para que também a gente tenha sempre um repertório folclore, não tem como dizer atualizado, mas que seja atualizado para a realidade do grupo, né? E que a gente possa estar sempre representando, principalmente a nossa cidade, a nossa etnia, de forma a trazer o sorriso no rosto das pessoas, que a gente sempre faz, e mantendo sempre, lógico, esse sentimento de coleguismo e amizade que a gente tem. Agora então eu deixo o espaço para vocês fazerem o convite para quem quer participar do grupo, ou também se tem alguma apresentação à vista que queiram convidar, então podem fazer. Bom, então, em primeiro lugar, em nome do Grupo de Danças Folclóricas Alemãs Chopidança, eu agradeço pelo convite para que a gente possa estar aqui
Falando um pouquinho mais desse grupo que já tem uma história aqui em Erechim, e muitas vezes a gente acaba chegando em determinadas regiões ou determinadas apresentações e as pessoas ainda nos perguntam: vocês são de Erechim? Sim, somos de Erechim. Então, agradecer a você, Pamela, pelo convite, tá? Agradecer ao programa, pelo espaço aberto a nós aí, para que a gente possa falar um pouquinho e explicar para a população que nós temos sim a representatividade, temos representatividade alemã muito forte aqui em Erechim. Tá? E fazer então, estender o convite a todas as pessoas que, após nos ouvirem, se identificaram com esse grupo e que querem também partilhar com nós o folclore alemão, que nos procurem no Belas Artes todos os domingos ou que entre em contato conosco através do site www.shopdança.com.br ou na nossa fanpage no Facebook, Shop Dança. Não sendo necessário ser descendente de alemão, né? Importante isso. Nós acolhemos todas as etnias e quem quiser dançar e se divertir com a gente, que nos acompanhe. E você pode continuar acompanhando a nossa programação. Amanhã, a partir das 21 horas, você confere o nosso Câmara Notícias, com as informações do Poder Legislativo e também da comunidade. Obrigada pela sua companhia e agora você segue acompanhando algumas apresentações do grupo Shop Dança. Até logo!